Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Speaking, I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. Amores, olha isso, a iluminação dessa casa. Olha isso. Botei a minha luz, gente, a lâmpada do soft aqui, porque a gente vai gravar um vídeo aqui no sofá, eu e minha família. Então já deixa muito like, se inscreve, compartilha, divulga. Deixa eu ver. Mesmo desligando a outra luz da sala, ainda fica a claridade ótima. Aí eu desliguei ela só pra deixar essa daqui mesmo ligada pra gente conseguir gravar o vídeo. Aí minha mãe vai botar um outro lençol, né, mãe? Fica bonitinho, ficar um cenário diferente, né? Um cenário diferenciado. E, gente, já vocês vão saber qual vai ser esse vídeo. Tá ansiosa? Tô, porque eu não sei. Ela nem sabe. Tipo, ela tinha se esquecido, gente. Eu passei a semana toda avisando a minha família que a gente iria gravar esse vídeo. A semana toda e ela tinha se esquecido. Aí quando foi agora, eu vai se arrumar que a gente vai gravar. Aí a gente vai gravar, gente. E você se lembra, né? Ela acordou o cabelo, mas o cabelo dela já tá crescendo. Ó, eu abro a portinha aqui. Eu não preciso abrir muita coisa, não. Eu abro a portinha, ó. Oi, de dentro! Aqui. Pode entrar. Ah, onde vou nada? Tô fora. Já eu volto, gente. Então, gente, deixa eu mostrar pra vocês como ficou diferente. Olha isso. Lembrando, gente, que esse forro aqui, ele é aquele lençol de 10 reais. Lá daquela loja... Qual é o nome, mãe? Daquela loja que a gente foi? Narciso e Chová, gente. E eu fiquei indignada, porque a gente comprou em uma semana, não foi amanhã. Duas semanas depois a gente viu que tava tendo um saldão e tava esse mesmo lençol por R$7,99, não foi? Foi? R$7,99, gente. Passou na TV. R$7,99 o lençol. E a fronha, que tava de R$3,00, R$2,99, tava de R$3,00. Tava de R$2,00, R$1,99, é por aí. É mole. Mas eu vou voltar lá, gente, pra comprar meu lençol, eu vou voltar lá. Mas era isso como ficou indo. Agora a gente vai sentar. Cadê o controle da TV maior? E agora sim vocês vão saber o que é esse vídeo de hoje. Bora lá. Aqui a gente tava assistindo o jornal, tá vendo, gente? Agora a gente vai pro YouTube. YouTube que eu mais gosto. E vamos lá pro meu canal, pois o vídeo de hoje nada mais nada menos é do que eu e minha família reagindo a um vídeo antigo no canal. Bora lá, né? Olha lá, gente, um dos canais, um dos melhores canais de Itapuã. Na realidade, eu acho que é o canal, um do melhor canal de Itapuã, né? Porque eu não conheço outros canais, gente. Se você é de Itapuã e tem canal, gente, por favor, me falem, porque eu não conheço. E agora a gente vai aqui, ó, visitar o canal. Ali em cima. Aqui, vamos visitar o canal. E aqui, gente, tá os vídeos mais antigos, tá vendo no topo. Tem o de 2 anos. Ó, a maioria dos vídeos mais antigos tem 2 anos. E aí, vocês vão escolhendo, viu? Eu vou passando aqui e vocês vão falando. Quem vai escolher são vocês aí. A mãe, a Rebeca. Ana Júlia. Ana Júlia. Vocês vão escolhendo aí qual que vocês querem assistir. Vai falar mais? Ah, desculpa. Pera aí. Deixa eu voltar do primeiro, então. E aí eu vou devagar, ok? Pera aí. Ah, mãe, que você sabe fazer um negócio aí? Ó. Esse não. Ó. Não, eu escolhi você. Esse. Qual? Esse aqui. Esse daqui, ó. O do presente? Sim. Esse, pessoal, mesmo? Bota esse aqui. É, bota aí. Bora lá, gente. Eu queria a gente deixar vocês mais próximos, só que infelizmente eu não tô conseguindo. Vou tentar fazer assim, ó, pra ver se vai, peraí. E aí eu vou ter que voltar o vídeo. Calma, neném. Pronto. Tá bom? Pronto, gente, é mais próximo que eu consigo. Deixa eu voltar aqui o vídeo.
Botar no início. Esse vídeo. Foi, minha filha tava assistindo, por isso que começou no meia. E agora, bora lá. Play no vídeo. A família toda, gente. É, vou mostrar aqui do ladinho, gente, um trechinho do vídeo, que eu botei um borrão, foi porque amanhã tava chegando cansada, né? Ela tirar a blusa e tudo lá, foi. Aí por isso que eu borrei aqui do ladinho, porque eu tava escutada. Assim, ela me gravou, só que infelizmente por aí que ser aberta, eu tinha mostrado. Aí eu tive que botar um borrão do lado. Minha mãe tava sentada e eu tava na escada. Julia tinha um ano e pouquinho, gente, quase dois. Que coitosa, meu Deus. Olha. Tá de apertar. Olha, você lembra dessa coisa? O Abet. Até hoje a gente tem, gente. Funciona. Ela é empolgada pra ver. Olha a voz aí. Fininha. Que minha voz era assim? Fina e rouca, mais ou menos. Esse daqui, eu fiz isso. Não precisa. É uma bazuca, me falou. Que é uma bazuca que atrai mosquito, pessoal. Aqui embaixo tem um oizinho. Aí atrai um mosquito. Esse é abajur. Tudo. Gostou da abajur? Olha aí. Olha aí, vê se é bonito. Ela não falava gostei, não. Ela falava tei. Pegou.
É enorme. Agora vamos ver esse aqui, ó. Esse aqui é pra você. Bora lá. O que é que tô achando do vídeo até agora, gente? Tá ótimo. Eu já vi. Ela arrumou alguma coisa e alguém. O que será? Deixa eu me ajudar, deixa eu me ajudar. Tá duro. Tá duro. Gente, esse brinquedo era tão lindo. Eu vou tirar o print dele e vou botar aqui pra vocês. Ele era tão lindo. Eu não sei, eu acho que eu tive que dar, porque ela tava desmontando e botando os parafusos na boca. Olha, aí eu tive que dar, por causa que ela tava fazendo isso. Ela tava desmontando e botando os parafusos na boca. Aí eu tive não. Aí porque eu peguei, acho que eu dei um priminho meu. Que legal. É, e ainda ela disse: você precisou esse brinquedo? Foi. Você o quê? Ela disse, você se sumiu esse brinquedo, foi? Não entendi nada. Você disse, você se sumiu esse brinquedo? Ah, foi. Eu perguntei ela se ela tinha quebrado esse brinquedo. Mas depois eu lembrei que eu tive que dar porque ela tava desmontando com as coisinhas que vinha e botando parafuso na boca. Eu tive que dar. Eita, que agora ela vai brincar só com isso, gente. Agora vamos voltar pra onde eu tava, né? Eu tava aqui, ó. Bora ver esses dois. Teve um pessoal que eu já amei, que é... Peraí, vou mostrar pra vocês. Olha, pessoal. Essa era a pulseirinha de Berloque. Ai, eu amo essa pulseirinha. Que pena que meu braço é muito fino, gente. Tipo aqui, ó. Eu consigo fechar meu braço com minha própria mão, ó. De tão magrinha que eu sou, tá vendo? Oi? Não, eu presenteei no encontro que a gente fez. Você lembra que eu encontrei lá no parque da cidade? Aí eu dei como lembrancinha também para as meninas, para as minhas seguidoras. Falta fazer de novo, né, gente? Encontrinho, deixa a pandemia passar, tudo passar. Fazer um encontrinho lá no meu condomínio, imagina. Piscininha, amor, piscininha, amor. Calma, calma, esse dia vai chegar, esse dia vai chegar. Até hoje eu tenho ele, tá guardadinho com muito amor e carinho. Só tenho que trocar o... Qual o nome da sessão? A pilha. Tenho que trocar a pilha, mas é lindo, lindo. Pus na bolsa e eu relatei isso.
pinça no meu Instagram e molhou toda pra aqui. Tá vendo? Peraí, deixa eu ver um ângulo melhor. Eu já tô abrindo tudo. É, não deu pra ver por causa da câmera estourando. A iluminação tá estourando de novo. Tá vendo que ele tá meio preto aqui? Não tô vendo nada aí, Renan. Dentro da minha bolsa. Tá vendo? Eu não vi nada, só vi a câmera estourando. Muito útil mesmo. As gravações antigamente era perfeita, viu? Agora eu entendi porque vocês, o canal cresceu, porque era perfeita a minha gravação antigamente. E agora já é maravilhoso, imagina antigamente. Eu abri na outra caixa sozinha, eu nem vi, ó. É, Rebeca tentou ajudar ali, ela foi tirar um monte de coisa. Deixa eu botar essa caixa aqui embaixo, porque agora só tem dois presentes pra gente abrir. Vou botar aqui embaixo. Venha. Pera aí. Pronto, meus amores. Ela aqui, eu já vi o outro presente, tá vendo? Lá atrás. Renato foi meu dia, ó. Até hoje, esse como. Eu recebi em 2019, gente. Já estamos em 2022. Ai. Ah, neném. Olha, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. Gente, é? Eu já falei que a Alessandra Marca tem um canal no YouTube que tem uma... Pausa na gravação que bora ver o que tá acontecendo aqui. Pega a câmera. Peraí. Acho que ela tá dentro do armário. Moranguinho. Ah, pro armário, gente. Ah, não. Pera aí, Ana, pera aí. Aqui ela. Sua filha da mãe. Ela tava onde? Lá no fundo. Lá no fundo. Eu pensei que eu tava tendo a gaveta igual os outros dias. Será que ela tá tentando... Lá no banheiro. Será que ela tava tentando pegar alguma barata e barata pra debaixo, alguma coisa assim? Vai, bora lá, a gente finalizar aqui o vídeo. Bora lá. Eu achei ela tão linda que eu usei pra botar os pincéis da minha maquiagem. Falando em pincel, eu tenho que lavar meus pincéis, porque tá só de trocar. Ai, Jesus! Pessoal, o canal da Alessandra vai estar aqui. Ó, o dedinho. Na descrição do link. Ai, são palitos.
Pera aí, daqui a pouco a gente volta. Não foi. Bora lá, gente. Não foi, mãe. Foi sim. Olha, gente, esse aqui são as agulhinhas, ó. Que é pra fazer algum tipo de artesanato. Ó, tá vendo? Ô, mãe, depois eu vou perguntar a ela qual tipo de artesanato faz com essas agulhinhas. Então aí eu vou perguntar a ela. São vários tipos de agulhinha, tá vendo? Vou perguntar a ela pra que serve. O que que faz? Mas são agulhinhas. Que foi? Eu acho que não tem nada, não sei, bora ver. Tentando abrir um negócio. Ela me mandou também, ó, um óculos. Não, esse aqui não. Beijo, minha filha. Ela me mandou um óculos, pessoal. Ela sempre foi quietinha, entendeu? Sempre foi maravilhosa. Um óculos que funcionava. Minha filha, roxa, a minha filha. Deixa eu ver. Eu fui sempre quietinha, gente. Obrigada.
Me contei, o que é que vocês acharam desse vídeo de 2 anos atrás? Eu gostei muito, gente. Eu fiquei até quase uma lágrima caiu aqui. De tanta saudade que eu não vejo mais. Eu queria ter tanta saudade agora que até me deu até vontade de chorar. E a senhora, mãe? Acho que foi emocionante rever o tamanho de Ana. Oh, meu Deus. E o que ela aprontava? Você, Rebeca? Foi muito bom ver o tamanho dessa coisa linda. Ai, bateu toda a saudade do tamanho. E pegar ela no colo. Ai, meu Deus. E eu, gente, a minha consideração final sobre, né, ter assistido esse vídeo é que eu lembrei, né, da moça que me enviou, né? E, tipo, foi muito legal realmente quando eu saí do correio com aquela caixa enorme e tudo mais. E também ver o quanto essa menina tinha energia de sobra. Porque, ainda tem. Gente, é muito engraçado. Ela realmente sempre foi, assim, o auge do vídeo, sabe? Realmente, é como eu disse aqui no canal, se não fosse primeiramente Deus, e segundo eu ter engravidado na adolescência, coisa que eu não indico pra ninguém, mas se não fosse segundamente Deus, primeiramente Deus, segundamente eu ter engravidado na adolescência e ter tido ela, eu jamais começaria a gravar vídeo no canal. Então, sim, eu comecei a gravar vídeo no canal por conta de Deus, por ela também. E, gente, foi também realmente por conta dela que o canal explodiu também, porque ela era muito fofa. E muito agitada mesmo, gente. Ela era muito agitada. E cada palavra que ela falava, que vocês acabavam na risada. Então, realmente, é bom ver que o tempo também me fez bem, porque eu era feia. Menina do céu, 18 anos, 19 anos ali naquela época. Mas, gente, agora você tem eu tenho 20... Eu tenho 22. Opa aí, gente, tá vendo? Eu sofro bullying dentro da minha própria casa. Eu tenho 22, mas agora sim eu tô tchutchuca. Mas foi isso, se despeçam do vídeo. Tchau, meus amores. Se inscrevem, deixa o like, vai lá no Instagram dela. É, então muito like, muito beijinho. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Beijo.